Bem, gente, me encontro aqui no Minas Trend, mais uma edição do Minas Trend, 18º. A FIENG, obviamente, acreditando na pujança da indústria mineira. Eu estou aqui com o nosso Olavo, parabéns aí, todo mundo parabenizando não só a beleza aqui, que a gente vai conversar com o Pedro, mas do tema que é essência, essencial nesse momento, é exatamente essa transparência, mas que passa também pelo lúdico, né? Tanto é que o tema, ele tem uma extensão aqui, é no País das Maravilhas aqui. Mas eu captei ali uma mensagem, palavra sua, o mundo não acabou, ousadia, presença e trabalho para mudarmos algo nesse país. O atual cenário pode abrir oportunidades. É esse o papel da FIENG aqui e também em outros setores? Mas eu acho que é isso justamente. Uhum. Nós temos que fazer aquilo que nós achamos, que nós sabemos e nos dedicamos. Então, quando eu falo que o mundo não acabou, o que fica parecendo pelos graves problemas políticos que a nação está passando, que tem influenciado na economia de uma maneira perversa. Uhum. Né? Então fica parecendo o seguinte, olha, o mundo acabou, nós empresários não temos mais jeito, as empresas vão acabar, nós vamos ter um desemprego recorde cada vez maior. E a realidade é outra, a realidade é o seguinte, quem se dispõe a vir suar o rosto, trabalhar feito doido, fazer com que a empresa ganhe espaço, uhum. né, ser inovador, quer dizer, tudo isso que a gente prega, eu acho que a gente pode ver aqui uhum. com os empresários que estão aqui dentro. Eu hoje de manhã... São 200 expositores? 220 expositores, uhum. se não me engano. Parece que foi um pouquinho menos do que o ano passado, o que é natural, uhum. mas não significa que a feira seja menor, significa que alguns uhum. ocuparam mais espaço. Tá. Então, são os visitantes também, o mesmo número por aí? É, mais ou menos a mesma. Os compradores, produção. Né? Ou não, os compradores nós estamos trazendo praticamente o mesmo tanto. Tá. Né? Do Brasil inteiro? Do Brasil inteiro, é claro que nós temos procurado verificar qual o comprador que vem e compra. Uhum. Nós estamos trazendo comprador para comprar, não é para passear. Né? Uhum. E nós cobramos. E, então, os que vêm, que retornam, são pessoas que vêm fazer negócio mesmo. Uhum. Então, isso já dá uma garantia para o uhum. industrial mineiro ou brasileiro uhum. né, que aqui vai ter negócio. Essa feira, desde quando nós começamos aqui no Expo Minas, o que nós tínhamos, o foco era negócio, uhum. né? E tem sido assim e tem dado resultado. Agora, a beleza que a gente está vendo aqui do cenário também, as pessoas chegando aqui para a abertura, mostra que ela está mais enxuta, mas ela está com objetivo, está com foco, que é exatamente a venda. É por aí, né? Eu acho o seguinte, olha... Que é a missão de vocês. A minha missão na FIENG é cortar, uhum. sabe? Porque o presidente é o boy mais qualificado que sabe onde é que estão as coisas. E, pô, eu tenho a responsabilidade de administrar os recursos da maneira a melhor possível. Uhum. Né? Então, é claro, neste momento... Mesmo porque você está representando os próprios empresários. Justamente. Né? E no momento de incerteza, entre aspas, uhum. né? e de dificuldades, não é possível que nós vamos fazer uma festa tão bonita feita, nós fizemos tantas, uhum. né? no momento que a gente está vendo que o próprio empresariado está passando por dificuldades. Então, eu pedi a quem realizou a feira, o Pedro Lázaro, a Marilu, o Henrique, olha, vamos baixar os valores que nós estamos investindo. E mesmo assim, você vê que conseguiram fazer um ambiente muito bonito. Bonito. Não e com o sonho, né? É mesmo porque a Alice aí no País das Maravilhas, ela dá um ar de esperança. Justamente. Aí então, você vê que fizeram com restrição nos recursos a serem aplicados, fizeram um salão muito bonito, né? Um lugar... É agradável para a gente vir. E o que é essencial, que é lá dentro, lá está funcionando como sempre funcionou. Então tem dado muito certo. Tá bem. E mais importante, você sempre aqui nos prestigiando, sem gravata. Né? Eu dei um fora porque eu não sabia que você vinha sem gravata. Né? Mas nós dois estamos lançando aqui o gravata e o sem gravata. Bom de gravar com o nosso presidente da FIENG, que não existe nenhum presidente de federação das indústrias tão elegante, tão despojado para colocar as questões e deixar o jornalista à vontade. Nem muito obrigado. Todos têm o privilégio muito obrigado de ter pelo ego. Você, pelo... né? Um abraço, tá bom, querido. Bom, mais uma vez aqui com o Henrique Câmara Azevedo. Henrique, eu sei que atrás desse glamour todinho, atrás da seriedade, do foco que o nosso próprio presidente acaba de colocar aqui no microfone, mas tem também o lado lúdico, a gente está vendo o lado do Pedro aqui e tem um lado pé na terra.
Quem é mais pé na terra, você ou o nosso presidente da FIEG? Ele falou aqui no microfone que o ato de cortar é dele. Mas o trabalho para vocês montar essa estrutura dentro do planejamento, dentro da verba necessária, dentro do momento atual, isso vocês têm aí que dar o alicerce. É por aí? Como é que é essa missão de segurar esse sustentáculo aí, que é desse tripé aí? Tá, eu acho que... Foi em realidade. É, nós estamos na 18ª edição, então assim, a equipe é muito afinada já. Trabalho de cortar hoje, eu acho que é um pleonasmo, né? O momento é um momento de pé no chão, a gente precisa ter juízo para gastar. Mas vocês estão vendo aí, a gente conseguiu fazer um bom trabalho. Bonito. Tá bonito, acho que não dá nem para perceber que teve corte, né? E o que a gente, para a gente, o que importa é o que está acontecendo lá embaixo, que é o salão de negócios. Né? O presidente fala de 220? São 220 expositores. Tá. Você tem na cabeça quantos compradores? Ele falou do critério de seleção aí. É muita gente também, né? A gente estima que passem por aqui 5 mil compradores. É um evento fechado, né? Não é um evento aberto ao público. Gente do interior, então, do Brasil? Brasil inteiro e do mundo, né? Hoje a gente tem grandes empresas que vêm de... Acho dos 5 continentes hoje, comprar aqui, no Minas Trend. Uma coisa legal também, que de tabela você dá aí movimentação nos hotéis, restaurantes. Você movimenta a cidade toda. Táxi, né? É um evento que movimenta a cidade durante a semana toda. E um evento consolidado. Não esperamos que as marcas que estão expondo aqui tenham perda. Falar de ganho no momento da atual é um pouco de pretensão, mas a gente espera que o volume de negócio pelo menos se mantenha em relação à edição passada. São 50 marcas novas hoje no salão de negócio, nessa edição. Nessa edição? A edição passada, então é um evento cresceu. Que se renova, né? E não cresceu em número de expositores, mas a gente está entregando para os compradores 50 marcas novas no salão de negócio. Isso é bacana porque é um evento que está se renovando a cada edição. 50 marcas de qualidade, que também é uma outra característica do nosso salão de negócio. A gente traz sempre marcas de extrema qualidade. Então, assim, a gente começa hoje, o primeiro dia, com extremo otimismo. E a gente espera que seja mais uma edição de sucesso e entregando aí para o Brasil mais um Minas Trend para ver se a gente consegue passar por esse momento com um pouquinho de otimismo e de velocidade, né? Okay. Obrigado, parabéns aí para você e toda a sua equipe aí. Obrigado mais uma vez pelo apoio e pela presença. O apoio de vocês para a realização dessa 18ª edição é essencial, literalmente, que é o tema, inclusive, desta edição aqui. Mas é um incentivo, né? Sobretudo nesse momento, lado a lado, com aquele, com uma indústria sempre pujança, que é a indústria têxtil de Minas Gerais, e que precisa dessa vitrine mesmo, porque é um divisor aí de fronteiras, né? Tem gente fora, é por aí que é pautado a missão de vocês aí na Codemig. Exato, nós estamos muito satisfeitos dessa parceria vitoriosa com a FIENG. O Minas Trend se mostrou ser um evento muito importante para a indústria de confecção de Minas Gerais. E muitos dos expositores que estão aqui, alguns falam que 70% do volume de vendas anual eles conseguem negociar nesse evento. É um exercício para a Codemig de praticar o fomento à indústria e de uma maneira muito ampla e alcançando os territórios de diferentes regiões aqui de Minas Gerais, né? Que é a indústria têxtil aí? Que é a indústria de confecção, que é uma indústria que está presente em todo o estado. Dos 17 territórios de Minas Gerais, 14 enviaram empresas que estão com exposição. Nós somos 220 empresas e que usam 270 estandes, né? Nós esperamos trazer 600 compradores nacionais, e aí a Codemig participa trazendo essa logística. São compradores que têm ticket mínimo de aquisição e vão vir também 15 compradores externos da China, da América Latina. E é um grande prazer para nós ver o sucesso. Hoje, na abertura, nós visitamos alguns estandes, mais ou menos 9 a 12, e nenhum deles indicou crescimento de vendas entre uma edição e outra do Minas Trend inferior a 40%. Todos eles salientaram a importância que tem sido
essa promoção do Minas Trend para o crescimento de seus próprios negócios. De tabela também, no efeito dominó, restaurantes cheios, hotéis lotados, táxis aí também. Eu acho que Belo Horizonte agradece, nosso prefeito agradece aí a gentileza. É exato, é o que a gente chama de turismo de negócio, né? E o Minas Trend, ele praticamente abre o ano, né? Trazendo exatamente gente das mais diversas regiões e usando uma capacidade instalada que foi construída para a Copa do Mundo e que tem hoje alguns dificultadores no sentido de ser ocupada. A gente contribui com esse evento e queremos fazer mais, né? Vamos ver se nós conseguimos contaminar outros setores da economia com a garra e o dinamismo que a gente encontrou na indústria de confecção, calçados, moda, bijuteria. O pessoal está muito animado. Pode conversar com eles lá que você vai confirmar isso, tá? De volta daqui do Expo Minas, 18ª edição, com a Marilu Sete Câmara fazendo e acontecendo. Mas vocês, independente dessa crise, conseguiram aqui emplacar, carimbar com muita competência um evento bonito com... A gente está vendo aqui hoje toda a imprensa reunida para essa abertura, todo o glamour do Pedro aí, com o Essencial, com a Alice, eu não sei se você é da família da Alice, mas enfim. Mas é um evento que tem o apoio da Codemig, não é isso? Isso, é isso. Também, a gente está muito... A coleção verão, né? Nós estamos muito satisfeitos, né, com esse apoio, né, que a Codemig é uma parceira nossa, fomentando, né, essa parte toda do nosso evento, na questão... de negócios, dentro do salão de negócios, que é o foco deles e nosso também, mas isso deu um gás para a gente, né? A gente fez os nossos ajustes, né? As nossas adaptações, não tivemos a festa, né, de abertura, mas tudo em prol dos negócios. Uhum. Então, mas não deixou de ter uma beleza, como você viu aqui, né? As exposições de todas as nossas marcas mineiras, né? Os convidados de fora também, né? Nós não deixamos de trazer os compradores, eu acho isso muito importante para os expositores. E a gente hoje deu uma volta no salão e ouviu muito otimismo deles. Eu acho que isso é muito importante e a gente está assim, feliz demais de ter esse retorno, né? Que as pessoas continuam com esse otimismo, apesar de tudo. Né? Você ali dentro do coração da FIENG, você é um evento que você tem um carinho especial, né? Mesmo porque ele tem uma feminilidade, não é isso? Isso, eu estou desde a primeira edição, né? Desde a primeira? É, desde a primeira. Então a gente viu crescer, viu, né, cada outras marca. Outras crises entrou, passaram. Também. Isso, outras crises, né? Marca que entrou pequenininha, dentro do sindicato, hoje está aí, né? Então é assim, é muito bacana, é muito gratificante mesmo a gente ver, né, esse acontecimento. Então esse evento, assim. Eu tenho vários outros eventos, eu amo tudo que eu faço na FIENG, mas com certeza esse evento ele é muito especial, muito bacana. Obrigado por você, tudo de bom, parabéns aí. É o artista aqui da tarde, da noite, do Minas Trend, da 18ª edição. Bem, essencial, é fundamental para qualquer ser, sobretudo para... Alice, no País das Maravilhas. Faz para mim essa ponte entre essencial, entre Alice, isso tem a ver com o momento de crise e com o momento de sonho, e como é que essa ponte aí, como é que essa transição aí, refletida aí exatamente nessa moda, nessa coleção que está sendo apresentada aqui hoje? Na verdade, o que a gente busca é uma coisa muito simples. O momento atual, o momento histórico é como um todo, é social, é cultural, é econômico, é um momento de ajustes, é um momento de repensar, de fazer revisões. E com isso, para você conseguir fazer algo que possa ser realmente relevante, você tem que voltar para dentro de si mesmo. Esse é o jeito que eu entendo isso. Ou seja, vamos fazer só o essencial, aquilo que realmente é fundamental para que as coisas continuem acontecendo da mesma forma que até então acontecem. Isso é transportado para a moda, para uma coleção? A história, aí vem a Alice, que quando ela faz aquela viagem lisérgica aos Países das Maravilhas, ela faz simplesmente uma viagem onde ela busca saber quem é ela. Uhum. Buscando a sua própria essência, entendimento. Ela tem uma pergunta que é feita, quem sou eu? Isso na moda aqui, representado aqui,
hoje? Nós convidamos todas as marcas mineiras que trabalham, que estão no Minas Trend, a fazer uma, a apresentar um look sob a edição do Davi Leite, que é um style super bacana. Essa exposição, ela pede um look onde a pessoa conte pra gente o que é essencial dessa marca. Tá. O que é a essência dessa marca. Inclusive, é um processo de reflexão interna que acaba sendo gerado, que pode ser muito produtivo para os próximos passos de todas as marcas aqui presentes. Tá. E o resultado maravilhoso, flores. Né? Quais são aqui? Aqui é o Jardim Encantado de Alice, tem referências ao chá, tem o abismo, tem o jogo de xadrez. Aí são apropriações, assim, vamos dizer, não são literais nem cronológicas da viagem, mas elementos simbólicos. Ficou muito bonito, parabéns. O restaurante também funciona aqui, está com cantilho. Vale a pena vocês conferirem aqui, que é tudo de bom. Um passeio aqui para convidados, não é isso, Pedro? Fechado. Na verdade, o evento é um grande salão de negócios e uma plataforma de lançamento de tendências. Então, a gente tem desfiles na terça e na quarta e temos um salão de negócios exclusivo para compradores. Parabéns para você, mais uma vez. Grande abraço. Em tempo aí de crise, a gente está vendo que aqui em Minas, acreditando nos talentos da terra e mostrando aí a pujança exatamente dessa indústria. Acho que é um bom exemplo para o Brasil de não se render exatamente ao que está pegando aí, né? É verdade. Eu acho que a nossa atividade da indústria têxtil, que é uma atividade tão negligenciada, né? Ninguém dá a menor bola para ela. Ela é uma indústria que sofre muitíssimo e, no entanto, é uma indústria tão importante, uma indústria que emprega tanta gente e tudo, e ela continua, já passou por tantas crises, vai passar por essa também. Tá. Bonito aqui, né, o trabalho da FIENG, o apoio da FIENG e também trabalho do Pedro. O apoio da FIENG é essencial. Uhum. É um apoio oficial, é um apoio que visa mesmo os interesses da indústria e, consequentemente, a cadeia toda se move e se beneficia até a ponta do comércio. Eu acho que o que diferencia, inclusive, a Semana de Moda de Minas das outras é que ela é apoiada por uma instituição. Isso muda completamente, isso dá esse vigor e essa resistência que ela tem. Agora, é uma tendência aí do Just Time, né? Fez, produziu, vendeu aqui agora, como é que é? Então, agora está se experimentando no mundo, you see, you buy. É uma coisa assim, ou seja, você olha e você compra. Então, é um outro modo de produzir. Você produz uma coisa de pronta entrega e vende na hora. Enquanto que aqui a coisa é sob pedido ainda. O mundo está experimentando essa forma. Pode ser que seja uma boa ideia. Vamos ver, né? Tá. No mais, o que? Na crise tem uma segunda pele? Existe uma segunda pele? O que se veste na crise? Eu acho que todo mundo faz um grande esforço de fazer produtos mais baratos. As pessoas fazem um esforço para substituir materiais caros por outros que possam ser mais compráveis. Mas renovar é importante, né? Eu acho que a moda é... O que é a moda? Porque se você pensar bem, Paulo, roupa ninguém precisa, né? Se você trancar o teu armário hoje, você tem roupa até do ano 3000, não é verdade? Verdade. Então, é que as pessoas compram moda. Por que as pessoas compram moda? Porque dá essa ilusão de contemporaneidade. Aliás, dá uma contemporaneidade, essa ilusão de que você está permanentemente reciclada e atualizada. Não é? Então, isso é uma necessidade que todo mundo tem e que vai continuar tendo. Prazer em vê-la. Muito elegante para Valéria. Muito obrigado.